Nessa quarta, nós mostramos aqui no Balanço Geral uma situação que tem preocupado demais os moradores da costa da Lagoa da Conceição e agora toda a cidade. Desde o começo da semana, milhares de animais apareceram mortos na areia e também na água. Fabiane Paza está a par dessa história, buscando cada vez mais detalhes e vai trazer as atualizações agora. Fabiane? Oi, Polito. A recomendação do Instituto de Meio Ambiente aqui de Santa Catarina é para que se evitem contatos primários com as águas da Lagoa da Conceição, onde foi registrada a mortandade de peixes. O que é esse contato primário? Banho, pesca e esportes aquáticos. A indicação do IMA é para que se evitem essas práticas, pelo menos nos próximos dias, enquanto o Instituto e outros órgãos ambientais investigam a causa desse episódio que gerou a mortandade dos peixes aqui na lagoa. Essa recomendação vale para uma faixa extensa da lagoa, que vai desde a Ponta das Almas, na costa oeste, até a Rua dos Coroas. Isso engloba toda a costa da lagoa, a Praia do Castelinho e também a área da lagoa que fica ao lado do Parque Estadual do Rio Vermelho. Recomendação importante para que se evite, então, o contato com essa água. O IMA segue investigando esse caso, inclusive informou que hoje vai retornar aqui para a Lagoa da Conceição para fazer novas vistorias e coletar mais materiais, mas ainda não há uma resposta sobre o que possa ter provocado essa mortandade de peixes. A recomendação para que se evite o contato com a água é por tempo indeterminado, até que o Instituto emita um novo comunicado liberando, então, o uso da lagoa normalmente. Mas, por enquanto, ainda não há previsão para isso. Polito, eu volto contigo no estúdio.